Vem com a gente no parque celebrar a vida? Ei, gente, eu sou o Matheus e dessa vez fomos no parque comemorar o aniversário do irmão do meu amigo. Saímos bem cedo de casa pra aproveitar ao máximo esse dia. Assim que chegamos, começamos a procurar um lugar pra deixar nossas coisas. Havia algumas áreas que não era permitido fazer o piquenique na grama. Depois de algumas tentativas, encontramos o lugar perfeito. Nos acomodamos e eu me apressei pra organizar. Sabe, estar na natureza e sentir sua presença é simplesmente a coisa melhor do mundo. Enquanto explorávamos o local, encontramos uma nascente encantadora, onde paramos por alguns minutos para aproveitar a experiência única. Tivemos a honra de receber a visita ilustre de alguns macaquinhos fofos que, ao nos ver comer, decidiram fazer um lanchinho também. Foi um dia maravilhoso, cheio de diversão e alegria, enquanto celebrava mais um ano de vida. Espero que você tenha gostado e divertido tanto quanto eu. Mal posso esperar para ver você no próximo vídeo. Até lá!